Há três meses, as cápsulas de extrato seco natural, obtido a partir de laranjas vermelhas Moro, fazem parte da rotina de emagrecimento da Jéssica. Ela já percebeu o resultado. Foram cinco quilos nos últimos três meses. O composto age na gordura da barriga. Um sonho, né? Agora pode acordar para a realidade. A Tainá Vioto é especialista em nutrição ortomolecular. Explica que não adianta comprar qualquer um e sair tomando. É preciso ter o selo de autenticidade, associar com outras substâncias e alimentação saudável, para que os pneuzinhos comecem a murchar. A gente coloca o morosil para atuar na gordura abdominal, a ioimbina para atuar nas gorduras... Mais difíceis, né, naquela gordurinha localizada, junto com o complexo B para melhorar a atuação do fígado e conseguir fazer a quebra dessa gordura. Né? O medicamento é extraído a partir do suco das laranjas moro, de coloração vermelha, que são cultivadas em terras vulcânicas na região da Cecília, na Itália. Por aí a gente pensa que o preço é bastante alto. Na verdade, caiu bastante porque esse medicamento surgiu em 2014. De lá para cá, o valor está bem mais em conta e por isso essa febre no consumo. Os resultados são ótimos. Mas para aquelas pessoas que vão além de apenas tomar a cápsula. A Jéssica, por exemplo, tem acompanhamento de nutricionista, faz exercícios e mantém uma dieta com déficit calórico para conseguir expulsar a gordura do corpo. Ela tinha tentado emagrecer fazendo educação alimentar e exercícios, mas viu que a associação do extrato da laranja mouro com a iombina, substância presente numa árvore africana, Pesa acelerar o processo. O corpo vai acostumando, né? Então é bom a gente usar alguma coisa diferente para dar uma estimulada maior no emagrecimento. A gente viu um resultado diferente. Esses fitoterápicos nada têm a ver com os quatro medicamentos que tiveram a venda suspensa depois que o STF derrubou a lei que permitia a produção e comercialização. Isso porque estudos demonstram efeitos colaterais, como dependência, aumento de hipertensão, problemas psiquiátricos, além de danos no sistema cardiovascular. O uso dos fitoterápicos com prescrição nutricional e acompanhamento médico pode ser um aliado importante na perda de peso. O fitoterápico ele é extraído da erva, né? Na maioria das vezes plantas, caules. É, como é que é a, a atuação de um fitoterápico? A gente ou a planta, em sua defesa na natureza, ela produz um composto ativo para afastar insetos, para afastar bichos, né? E é, geralmente esse composto ativo ele é rico em antocianinas, em resveratrol, em nutrientes que vão ajudar no processo de emagrecimento. Então a indústria farmacêutica vai lá, extrai esse composto ativo, otimiza essa fórmula. Para a gente conseguir ser biodisponível para utilização. E esses fitoterápicos têm a função de ajudar no processo de mitocondrial, na ativação da queima de gordura. Então, às vezes, tem fitoterápicos que melhoram a função intestinal, anti-inflamatório. Né? Então, a gente tem uma classe de fitoterápicos que ajudam no processo de emagrecimento.